nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. As senhoras e senhores, começa hoje a série A Caixa Mágica, jovens. Sim, vai ser uma série de três vídeos e um especial, mas na verdade a série Caixa Mágica é essa aqui, e a gente vai abrir essa caixa que chegou pra mim agora, tá? Acabei de buscar, tava pesada pra caralho junto com uma outra caixa aí também que eu vou mostrar, e a gente vai abrir ela e vão ser três vídeos, tá? A gente vai abrir cada vídeo um objeto que eu vou puxar mágica e misteriosamente daí. Beleza? Pra isso temos aqui a nossa faquinha e vamos colocar agora no modo primeira pessoa pra ficar mais divertido. Estamos agora no modo FPS aqui, né? Uma facada, botão esquerdo do mouse ele dá essa facada, botão direito ele dá essa aqui, certo? A gente começa então mirando aqui, ó. Vamos, peraí, tem que mirar com calma, com cuidado, né? Jogo FPS é foda porque treme muito, né, viado? Jogo FPS é complicado. A gente faz o primeiro corte, eita aqui, ó, já foi, ó. Vira a câmera, beleza. Aí agora coloca bare hands, né, equipa outro equipamento. E dá o primeiro... Eita, cuzão, não tô conseguindo rasgar com uma mão só, não. Consegui. Consegui de um lado. Consegui do outro, ok. Eita, não, pera. Tá mostrando muita coisa, né? Primeiro o cachorro. Olha o cachorro, olha o Pluto, gente. Olha o Pluto, Pluto. Então vamos lá, agora sim, ó. Eu vou puxar daqui, né, sem ver o que que é. A gente vai fazer o unboxing surpresa. O unboxing surpresa do dia. Caixa mágica. Calma, enfiei a mão aqui e puxei. Vamos ver, não tá vindo. Não tá vindo, calma. Abrir mais, eu não queria abrir mais, eu vou ter que abrir mais. Calma aí, vamos por aqui, ó. Cadê a faca de novo? Equipa a faca. Equipa a faca, faca de pão, um de ataque. Beleza. Rasguei um lado, equipa o outro lado agora. Aqui, ó, facadinha, facadinha. Vai. Passa, passa a manteiga, rapaz. Passa a manteiga, isso, o ataque. Eu tô cortando a cara, aí, cortou. Foi, agora foi, agora a gente vai puxar magicamente alguma coisa daqui, calma. Calma, tiro o plástico. Puxa, a primeira coisa que veio, meu Deus, o que será nesse unboxing de hoje? Estamos aqui com este headset incrível Blast Ocelot World. Olha só que coisa linda. Ele é compatível com o Play 4 e com o PC, certo? Olha ali, ó. Auto Mic Multi, controle, design não sei o que, som 7.1, olha que caixa bonita. Olha que coisa... Oi, moça, tudo bem? Vou fazer um carinho no moço aqui, ó. Nesse braço. Ah, ele é o Carlos Ocelote Rodrigues. Ele tem alguma coisa a ver com isso aqui. Eu não sei o que que é, mas a gente vai abrir e vamos testar, né? Bom, estamos aqui então no unbox primeira pessoa. First Person Unbox. É quase um gameplay, jovens, isso aqui. É quase uma jogatina de CS, sei lá. Quase da faquinha, né? A faquinha é só botão direito e esquerdo. É CS essa bodega aqui. Eu não consigo abrir, senhores. E aí? Tem que ter algum... Eu não quero destruir a caixa. Sim, eu sou desse tipo de... Ah, isso aqui... Ah, tá, entendi. Isso aqui é tipo uma capa, né? Pera aí, eu vou precisar apoiar o celular aqui, assim, ó. E eu não tenho como apoiar. Pera aí, deixa eu tirar a capa, eu já volto. Terceira câmera no mesmo vídeo, galera. Estamos aqui agora com o meu Blast Ocelot. Eu ainda não abri, tá? Eu fiz só um rasguinho aqui atrás, assim, ó. Pra conseguir puxar ela de assim, ó. Aí a gente puxa, nossa, velho. Primeiro de tudo, eu já queria agradecer o pessoal da Ozone. Eu vou deixar o link aí na descrição para que vocês possam conhecer outros produtos. E já vai tentando prever quais outros produtos que teremos aqui no canal, certo? A gente vai puxar... olha que caixa linda. Vai tomar no cu, né? Vai tomar no meu cu. Está aqui a caixa do Blast Ocelot, que é o headset que a Ozone me mandou. Muito obrigado, Ozone. Muito obrigado, Robledo, seu lindo. Tá, tem etiquetinha aqui do lado, ó. Eu vou tirar, nossa, a caixa é incrível, é incrível, e o headset é lindo, que eu tô ligado, que eu já vi fotos, e agora a gente vai só aqui, ó, tirando a etiquetinha, né, aquele momento gostoso de abrir aqui, deixa eu colar essa etiqueta em qualquer lugar, tem outra etiqueta gostosa aqui pra abrir, ó, eita, eu não tô conseguindo, a minha unha não tá pegando, pegou, agora tá soltando, eita, cuzão, que coisa mais bonita, jovens, a gente vai abrir ela aqui, ó, vai quase. Tá quase, Patofis. Abre! Haha! E agora a gente olha, aponta pra vocês. Abre aqui a caixa levemente, né? Como se fosse um... Como é que ela é? Ah, ela abre inteira. Pera aí, então. Então eu vou tentar apoiar ela aqui no meu peito. E fazer de assim pra vocês verem. Vocês vão ser os primeiros a ver. Vocês vão ver antes de mim como é que ele vai vir. Ai, meu Deus. A gente precisa ver um tijolo. Ia ser engraçado. A gente puxa aqui. Nossa, eu fico muito feliz quando eu ganho presentes. Adoro. Quem não gosta de ganhar presentes? Não, eu sou um cara que ganhou muitos presentes. Então eu não reclamo muito da vida, principalmente por causa disso. Ó, abriu. Agora vai, hein?
Está aqui o meu Blast Ocelot. Olha isso, que coisa bonita, jovens. Meu Deus, vamos tirar ele da caixa aqui. Olha, ele é todo acolchadinho. Esse headset é pica, já vocês não estão ligados. A gente tira aqui, ó, tô tirando a embalagem inteira dele, porque o cabo provavelmente está para trás. É exatamente isso. Aqui também tem um manual, deixa eu apoiar aqui. Agora eu já posso apoiar no meu colo. O unbox já foi, né? Eu saí da caixa, já foi. Agora a gente pode tirar ele aqui, né? Desgrudar. Ai, que coisa bonita, gente. Caralho, tem uns detalhes muito lindos. Ah, ele tá preso por uns negocinhos aqui atrás também. Uns lacres de pão. Eu chamo isso de lacre de pão. Eu não sei se essa porra tem um nome, arame. Acho que, o pessoal chama de arame, né? Mas eu chamo de lacre de pão. Acho que lacre de pão é um nome que todo mundo conhece essa bodega aqui. Desrosquei. Saiu rapidamente, são só esses dois mesmo. Deixa eu ver, não saiu tão rapidamente quanto eu esperava, mas tá saindo, jovens. É importante, é bom saber que ele viajou em segurança, né? Ok, um dos lacres de pão caiu, o outro ficou aqui preso, joga no chão e aqui está. Mano, ele tem acabamentos em metálico muito bonitinhos, né? A luz está refletindo, está estragando um pouco. Parece ajustar as maiores cabeças, por exemplo, a minha que é uma baita de uma cabeçorra. Ele é USB, certo? Aqui está a proteçãozinha do USB para conectá-lo. Aqui está o manualzinho dele. Se não me engano, eu não tenho certeza, mas se não me engano, tem um driver pra ele. É, tem um driver pra ele sim. Tem um driver de suporte. Ele é um mega mic, como eu já falei, ele é compatível com Play 4 e tal. Mano, é um mega, é um fucking headset. Aqui tá o controlinho dele, né, pra quando você vai jogar competitivamente, pra você ter. E é o seguinte, senhores, eu vou parar o vídeo por enquanto, certo? Deixa eu só colocar pra ver se vai ficar bonito. Vamos ver se vai ficar bonito. Quando é assim, vamos lá. Só colocar aqui assim, ó. E é confortabilíssimo. É confortabilíssimo. Tem um microfoninho aqui para falar, certo? E a gente vai fazer o teste de áudio puro liso dele. Eu vou só instalar. Vou voltar aqui fazer o vídeo. E aí vocês vão ouvir o áudio dele, tá? Então vai sair, é lógico que o áudio vai ter uma queda, porque vai sair do meu microfone profissional pra um microfone dele que, mano, aparentemente é bonito, pelo menos bonito ele é pra caralho. Vamos ver se ele é bom também, tanto quanto ele é bonito. E a gente vai fazer esse teste ao vivo aqui pra vocês, ó, o Zone me mandou pra testar, tá? Então eu não vou mentir e eu vou colocar já o teste real aqui, vamos na raça ver o que vai acontecer, então... Não sai daí. Bom, pessoal, e agora você está escutando o áudio diretamente deste microfone lindo aqui, meu amor. Esteticamente, o headset é incrível, né? Ele tem esses LEDs aqui embaixo que iluminam, principalmente à noite. Ele tem aqui também, lá desse lado, LEDs que iluminam. Eu baixei o driver dele do site, foi bem tranquilo, instalou automaticamente, não me deu dor de cabeça nenhuma. O microfone eu configurei agora com base no Audacity. Eu achei que o melhor áudio que eu consegui dele foi com ele no 100%, no 100 de ganho, tá? Ele alcançou a linha de áudio que eu procuro nos meus vídeos, que é entre menos 6 e menos 3 decibéis. É importante para quem produz conteúdo saber disso. Eu gostei do estilo de áudio dele, me assusta um pouco eu não poder dobrar ele pra dentro, certo? Porque normalmente os microfones que eu tenho, eles dobram até aqui a boca e isso me dá um pouquinho mais de liberdade de volume. Então, por exemplo, eu quero gravar de madrugada, eu venho até a boca e começo a falar um pouco mais baixo. Mas eu dificilmente uso headset principalmente pra gravar e tal, então essa necessidade atendeu bem. Eu achei o som dele gostoso de se escutar. Isso aqui é bem confortável, não te prende, ao mesmo tempo que veda todos os lados para que o áudio não vaze e para que você tenha uma melhor imersão. O controle de áudio dele aqui eu achei bem prático, bem funcional. Ele tem somente 3 botões, então ele tem um botão para mutar e desmutar o microfone, que eu não vou apertar para não dar merda, e o volume aqui do negocinho, certo? Somente o necessário. E ele tem um clipe bem legal atrás, que é pra você prender na sua roupa quando você for jogar. Então você prende ele aqui quando você for jogar com seus brothers, e aí você tem acesso fácil aos controles, né? Então se você quiser desligar alguma coisa. Ele tem um sistema automático, quando eu levanto esse microfone e coloco ele pra cá, o microfone desliga, porque é um momento que você não precisa do microfone, você precisa só escutar, certo? Então, por exemplo, você vai usar o PC, você vai ouvir música, você vai editar, sei lá, você não precisa do microfone aqui, você coloca ele pra cima, ele desliga, e aí evita captar áudio ou coisas do tipo. Também pra quando você estiver, por exemplo, no PlayStation 4 e você quiser ouvir o som do jogo por aqui, você levanta, quando você não quiser conversar com seus amigos, quando você quiser conversar, você abaixa. Eu não tô mexendo agora pra mostrar
só pra vocês, se eu fizer isso, vai desconfigurar o meu programa aqui de gravação, beleza? Tô gravando direto pelo programa da Logitech, ele tira um pouco da qualidade do áudio, tá? Mas por aqui vocês já podem ter uma noção, vocês podem comparar, por exemplo, o áudio daqui com meus vlogs normais, não com os gameplays, com os vlogs normais, como eu falei, esse driver aqui da Logitech. Vamos ver o seguinte, eu vou gravar agora o áudio no Audacity pra que a gente tenha certeza de que não dá diferença, tá? Então eu vou parar o vídeo por aqui, eu vou gravar no Audacity e eu já volto. Bom, pessoal, então estamos aqui na última etapa de teste. Eu não tô gravando o áudio mais pelo programa da Logitech, eu tô gravando o áudio pelo Audacity, tá? Então eu sincronizei e tudo mais, fiz todo aquele processo. É bacana porque realmente ele não estoura o áudio, mas ele me obriga a falar neste tom de voz. Se eu falar assim, realmente vai abaixar um pouco. Eu não tenho, como eu falei, a opção de me aproximar muito dele, certo? Então eu tenho que falar num tom mais tranquilo pra ele pegar um áudio legal, como eu falei. Entre menos 6 e menos 3 decibéis é o ideal para que vocês possam escutar bem, e é óbvio que eu também posso mexer nele na edição, que ele não pega muita coisa. Eu achei bacana também o silêncio, eu vou ficar em silêncio agora e a gente vai teclar um pouco para vocês verem, tá? Bom, vocês ouviram então um teclado normal, não mecânico, fazendo barulho. Eu cliquei também e aí a gente tem uma noção de ter um retorno ou não. Eu achei a captação de ruído dele boa, ele não capta ruído, mas eu não fiz o teste com teclado e mouse. Vocês vão ter visto o teste aí pessoalmente. Beleza? Galera, esse foi o primeiro objeto da minha caixa mágica. Cadê a caixa mágica? Tá aqui, ó. Tá aqui atrás de minha caixa mágica e a gente vai abrir mais dois gadgets. Gamers, eu queria saber a opinião de vocês, podem deixar aí nos comentários, muito obrigado mais uma vez, Ozone, pelo presente lindo, estou me sentindo uma diva, gente, ai, fora que eu adoro laranja. Se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito e se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo, muito obrigado, espero vocês numa próxima, um abraço. Na verdade, aliás, é bom já falar, né, o meu canal continua sendo gravado, né, meus vídeos continuam sendo gravados com esta pessoa que tá aqui, que é meu Samsung, tá? É só realmente o teste do microfone. O microfone normalmente nos headsets eu não uso. Headset pra mim importa pela estética, pelo conforto e pela qualidade do áudio. E nesses três quesitos eu aprovei muito este headset. O microfone a gente vai ver juntos agora. E aí quem pode me avaliar o microfone são vocês, né? Então deixem os comentários do que vocês acharam. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Um abraço do Patife, galera. Até a próxima e valeu!